Fala pessoal, Daniel César aqui novamente, seu consultor de seguros, especialista em planos de saúde. Muito feliz de estar aqui com você mais uma vez em mais um vídeo do canal da Compare Plano de Saúde, a corretora mais bem avaliada do Google, para falar dos planos da Porto Saúde Empresarial no Rio de Janeiro. Mas antes de começarmos, saiba que valorizamos o seu tempo, então se quiser resolver de forma mais rápida a sua solicitação, pause esse vídeo agora e entre em contato com o nosso time, através do nosso WhatsApp ou nosso site. Fez sua solicitação? Vamos para o vídeo. Mas antes, já vai também deixando seu like, se inscreva no nosso canal para não perder nenhuma atualização, tudo bem? Abrangência, categorias e acomodações dos planos da Porto Saúde no Rio de Janeiro. A Porto Saúde possui atendimento com abrangência nacional, ou seja, ela atende em todo o território nacional. Sobre as opções de categorias, temos a Porto Bronze Brasil, a categoria Prata Mais, ambas possuem acomodação e enfermaria, a qual você divide o quarto com até duas pessoas e também apartamento, quarto individual, que você tem o direito a acompanhante 24 horas. E as categorias Ouro Mais, Ouro Max e Diamante, que são disponibilizadas apenas na acomodação apartamento. Rede credenciada da Porto Saúde no Rio de Janeiro. Aqui falamos de grandes hospitais, como por exemplo o Hospital Badim, Hospital Balbino, Hospital Copa Star, Hospital Procardíaco, Hospital Samaritano, Hospital Copa D'Or, Rede São Luís e muitos outros. Destaque também para os laboratórios da Rede Lâmina, Alta Excelência e Sérgio Franco. E você já sabe, se surgir alguma dúvida, é só buscar Compare Plano de Saúde mais o tema de sua dúvida, que você encontra tudo aqui no nosso canal ou em nosso site. Coberturas e carências da Porto Saúde no Rio de Janeiro. A Porto possui todas as coberturas de acordo com o rol da ANS. E as carências seguem o padrão também deste rol, com uma redução para quem já possui plano compatível a Porto Saúde e que esteja ativo há mais de 12 meses. Valores da Porto Saúde no Rio de Janeiro. Bom, começamos com os valores a partir de R$ 259,85 na categoria Bronze Brasil para uma faixa etária de 0 a 18 anos e acomodação e enfermaria. Já na categoria Ouro Mais, a categoria intermediária do plano, os valores estão a partir de R$ 488,90 nas mesmas condições anteriores. Quer uma cotação personalizada? Chama agora um de nossos consultores. Benefícios da Porto Saúde. Bom, tem coleta domiciliar de exames, sessões de quiropraxia, descontos em medicamentos, programa de planejamento familiar, controle e prevenção de estresse, psicólogo online e reembolsos para consultas médicas, que variam de R$ 95,04 a R$ 714,40, entre diversos outros benefícios. Forma de contratação da Porto Saúde no Rio de Janeiro. A Porto Saúde, até o momento, ainda comercializa os seus planos sem coparticipação, pois a tendência agora é só a comercialização com coparticipação. E lembrando também que para contratar o plano Porto é necessário a adesão de 80% da empresa, pelo menos. E ainda você pode escolher entre duas opções de tabela com coparticipação, com 20% e 30%. Fale com o nosso time e veja qual tabela se encaixa melhor no perfil da sua empresa. E eu não ia deixar de lembrar, né? Se fechar o seu plano da Porto Saúde com a Compare, você ganha um clube de benefícios exclusivos, com desconto e cashback no valor da primeira mensalidade. Como ativar? É bem simples. Se inscreva no nosso canal, curte e comenta. Eu quero a Porto Saúde com a Compare. Aí chame um de nossos especialistas para receber a sua cotação 100% online. Eu vou ficando por aqui, ansioso para encontrá-lo no próximo vídeo, deixando com você o meu forte abraço e lembre-se, Compare Plano de Saúde. Compare, contrate, economize para sempre. Planos de saúde.